Saber Direito desta semana é sobre controle de constitucionalidade. Apresenta a teoria geral, controle difuso 2, controle concentrado e controle concentrado 2. O professor é o promotor de justiça Samuel Salles Fonteles. Agora, no Saber Direito. Olá, pessoal. Nós vamos dar continuidade ao nosso curso de controle de constitucionalidade pós-Código de Processo Civil de 2015, no programa Saber Direito. O meu nome é Samuel Fonteles, eu sou promotor de justiça e professor de Direito Constitucional. Segundo nós vimos na nossa aula anterior, ocasião em que nos ocupamos do procedimento da ação direta de inconstitucionalidade, nós temos os proponentes da ação direta de inconstitucionalidade no artigo 103 da Constituição. Antes de examinar cada proponente da ação direta de inconstitucionalidade, eu acho que o seu caderno merece uma observação. A Constituição de 88, ela ampliou a latitude, ela ampliou o espectro de pessoas com atribuição para ingressar com a ação direta de inconstitucionalidade. Antes da Constituição de 88, a ação poderia ser proposta pelo Procurador-Geral da República. Perceba que nós tínhamos um legitimado. Com a Constituição de 88, esse rol se amplia. Esse rol ganha um espectro mais amplo. O ângulo aumenta. E por que, que eu estou sendo tão enfático? O professor Paulo Bonavides, lá do meu Ceará, ele tem uma frase que eu nunca me esqueci e que eu acho que você merece refletir sobre ela. A latitude dos proponentes para a sindicância de constitucionalidade permite aquilatar a feição democrática de uma Constituição, disse o professor da Universidade Federal do Ceará. O professor Paulo Bonavides quer dizer com isso que quão mais lato seja o rol de legitimados para ingressar com a ação direta de inconstitucionalidade, mais democrática é a Constituição de que se cuida. Então, inegavelmente, a Carta Outubrina, a Carta de 5 de outubro de 88, ela tem uma feição democrática, porque ela ampliou a latitude dos legitimados para a sindicância de inconstitucionalidade ou de constitucionalidade. É interessante que desses legitimados do artigo 103, nem todos, veremos, podem propor ao seu alvedrio, ao seu talante, ao seu sabor, uma ação direta de inconstitucionalidade. Alguns deles vão ter que demonstrar um nexo entre as suas atribuições institucionais e o tema discutido na ação. Eu estou me referindo à pertinência temática. Então, vamos apresentar logo que rol é esse. O artigo 103, ele assevera que o presidente da República, ele pode propor ação direta de inconstitucionalidade. Cuidado. Se você, assim como eu, tem interesse de fazer provas de concurso público, no meu caso eu já fiz, mas se você quer trilhar o caminho que eu trilhei, você tem que ter cuidado porque o examinador ele vai trocar presidente da República por advogado-geral da União, que na prática é quem redige as ações diretas de inconstitucionalidade. Então, é presidente da República, não é vice-presidente, não é AGU. Mesa da Câmara ou do Senado, não é mesa do Congresso, cuidado com isso. Procurador-Geral da República também pode propor ação direta de inconstitucionalidade. Partido político com representação no Congresso Nacional, e essa representação só se exige no momento da propositura da ação. Até 2004, se houvesse um parlamentar na Câmara ou no Senado, mas esse parlamentar fosse embora, morresse, pedisse exoneração, tivesse o mandato cassado, a ação perdia o objeto. Depois de 2004, o Supremo altera a sua jurisprudência para permitir que a ação continue, porque afinal é de interesse público. Então, partido político com representação no Congresso, diz o artigo 103, basta um parlamentar em uma das casas, não precisa ter representação nas duas, embora a Constituição fale Congresso, mas entenda Câmara ou Senado, que essa representação baixa no momento da propositura, governador do Estado, mesa da Assembleia ou da Câmara Legislativa,
Conselho Federal da OAB, não é conselho seccional, cuidado com isso também. Entidade de classe e confederação sindical. Né? Confederação sindical é entidade classista de âmbito nacional. Acho que não esqueci ninguém. De qualquer maneira, você pode acompanhar no artigo 103 da Constituição. Acho que eu fiz alusão a todas as pessoas que podiam propor ação direta de inconstitucionalidade. Você acompanha em casa no artigo 103. Pois bem, é bom você anotar no seu caderno que, segundo o Supremo Tribunal Federal, quando se fala em entidade classista de âmbito nacional, isso não inclui, segundo a jurisprudência do STF, a UNE, União dos Estudantes. Não inclui a CUT, mas inclui a Associação de Associações, segundo a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal. É bom você anotar também que, como regra, não vou dizer sempre, mas como regra, o Supremo tem considerado como entidade de classe de âmbito nacional aquela que tem representatividade em pelo menos um terço dos estados da federação. Nós temos 26 estados e um distrito federal, pelo menos um terço, tá? É o que exige o Supremo Tribunal Federal para considerar como de âmbito nacional, podemos assim dizer. Esses são os legítimos proponentes. Agora, a observação que deve ser feita no seu material é: nem todos são legitimados universais. Alguns podem propor ações diretas versando sobre qualquer coisa, mas outros só podem propor ação direta de inconstitucionalidade se houver uma afinidade temática entre o objeto da ação, entenda-se o tema da ação, e as suas atribuições institucionais. É o que se chama de requisito da pertinência temática. Esse requisito, ele não é legal. Eu não estou querendo dizer bacana, eu estou querendo dizer que ele não está sediado na lei. Esse requisito, ele está sediado na jurisprudência do Supremo Tribunal Federal. Portanto, ele é fruto até de uma jurisprudência defensiva. É o Supremo Tribunal Federal quem o exige. Curiosamente, na segunda fase do concurso para promotor de justiça do Distrito Federal, meados de 2013, o examinador, que era o José Adécio Sampaio Leite, um dos maiores constitucionalistas do Brasil, da Escola Mineira de Direito Constitucional, ex-examinador do MPF, ele indagou se o requisito da pertinência temática ele era harmônico com a concepção aberta de Constituição e democrática de Constituição. O que é que ele quis dizer com isso? Faz sentido, numa concepção de Peter Heberle, de sociedade aberta e de Constituição aberta e de democracia, falar-se em pertinência temática, um filtro que amputa de parte dos legitimados a sua prerrogativa de deflagrar a sindicância de constitucionalidade, faz sentido isso? Olha onde foi o examinador do MPDFT. De fato, não faz. Numa análise crítica, esse requisito, ele não é dos mais democráticos. Ele é muito mais um requisito operacional. Porque se não houvesse esse filtro, o Supremo já estaria sensivelmente combalido. Nunca vou me esquecer que no final do ano de 2010, o eminente ministro e decano Celso de Mello comemorou o fato de ter julgado todos os recursos extraordinários protocolizados até dezembro de 2005. Em 2010, ele comemorava ter julgado todos de 2005. Portanto, isso revela como é difícil para o Supremo Tribunal Federal julgar todos esses processos. A pertinência temática, portanto, ela vem nesse sentido. Ela vem ao encontro e não de encontro dessa necessidade do Supremo Tribunal Federal de desvencilhar-se de tantos processos, né, o judiciário já está soberbado pela quantidade de demandas. Pois bem, essas são as minhas considerações sobre os legitimados. Mas falta uma outra observação. A propósito, quais são então os legitimados universais e quais não são? Né? Podem propor ação direta de inconstitucionalidade independentemente do tema o presidente da República, o procurador-geral da República, o partido político com representação no Congresso Nacional, o Conselho Federal da OAB também não se sujeita a esse filtro. Mesa da Câmara e mesa do Senado também não.
Tá? Esses podem propor ação direta de inconstitucionalidade sobre qualquer assunto, são legitimados universais. Quem é que não é legitimado universal? Governador de Estado, mesa da Assembleia e entidade classista de âmbito nacional, confederação sindical. Tá? Os demais são legitimados universais. Então, mais uma vez, devem demonstrar pertinência temática o governador, mesa da Assembleia, confederação sindical e entidade classista de âmbito nacional. Uma outra observação que deve constar do seu caderno é que desses legitimados universais, alguns vão precisar de advogado. Outros vão ter capacidade postulatória extraordinária. Ou seja, o presidente da República, ele não vai precisar de advogado. A mesa da Câmara, a mesa do Senado, ela não vai precisar de advogado para propor ação direta de inconstitucionalidade. Mas o Supremo Tribunal Federal tem entendido que partido político com representação no Congresso, entidade de classe de âmbito nacional e confederação sindical, pessoas tipicamente de direito privado, necessitam de advogado para postular, para ingressar com ação direta de inconstitucionalidade. Eu entendo que com essas considerações a gente esgota o momento da propositura. Eu já falei da citação do AGU para defender o texto impugnado, eu já falei do parecer do Procurador-Geral da República. É chegada a hora da gente falar sobre o julgamento propriamente dito da ação direta de inconstitucionalidade. Em primeiro lugar, para que esse julgamento aconteça, 8 ministros devem estar presentes na sessão. Primeiro requisito da lei 9868/99. Além dessa solenidade, a Constituição exige que a maioria absoluta dos ministros, portanto, 6 desses ministros, deve se posicionar pela constitucionalidade ou inconstitucionalidade. Se isso não acontecer, não haverá efeitos vinculantes. E presume-se a constitucionalidade da norma, tá? Então, mais uma vez, 8 ministros devem estar presentes, 6 devem se pronunciar pela inconstitucionalidade para que você tenha quórum na ação direta de inconstitucionalidade. Quais são os efeitos da decisão proferida em ação direta de inconstitucionalidade? Quais são os efeitos? Em primeiro lugar, ela vale para todo mundo. Ela não é entre mim e ti. Você não vai dizer entre eu e você que está errado. Ela não é entre mim e ti. Ela é para todos. Em latim, erga omnes, com aspas ou sem aspas no itálico. Essa ação, ela tem efeitos como regra ex tunc, ou seja, retroativos, ou seja, teoria da nulidade. Vimos no nosso primeiro encontro a respeito do controle de constitucionalidade. Excepcionalmente, pode haver modulação por 2/3, razões de segurança jurídica, de interesse social, relevantes. E, nesse caso, o Supremo Tribunal pode entender que a sua decisão não vai retroagir, ex nunc, ou que ela vai valer a partir de um momento futuro, pró-futuro. Se o Supremo entender que a decisão dele não vai retroagir, o que se tem é a teoria da anulabilidade austríaca de Hans Kelsen. A gente vai já falar sobre essa modulação. Mas eu queria lembrar que além de erga omnes e de ex tunc como regra, ela é vinculante, tá bom? Ela é vinculante. A gente vai falar sobre os efeitos vinculantes. Esse é o panorama. Erga omnes, ex tunc como regra e vinculantes. Nunca se esqueça de uma coisa. A inconstitucionalidade, em geral, é um vício congênito que se descobre, que se constata, que se descortina, que se percebe. A decisão do Supremo Tribunal Federal, ela não constitui a inconstitucionalidade, se é que você me entende. Ela não transforma o ato inconstitucional, ela declara que ele já era. Ela atesta algo pré-existente. Não é ela que transforma o ato em inconstitucional. Ela reconhece que o ato já o era. É por isso que ela tem efeitos ex tunc, efeitos retrooperantes, exatamente para desfazer o que indevidamente aconteceu no passado.
Aliás, isso é um pleonasmo, né? O que indevidamente aconteceu é sempre no passado. Então, na decisão em ação direta de inconstitucionalidade, o Supremo vai tentar desfazer tudo o que aconteceu, inclusive a revogação de uma eventual lei. Olha o efeito repristinatório. Quando o Supremo desfaz os efeitos da lei inconstitucional, ele também desfaz eventuais revogações que ela tenha produzido. Pode ser que o ato inconstitucional tenha revogado uma outra lei. Se o ato é declarado inconstitucional com efeitos ex tunc retroativos, tudo que ele fez no passado se desfaz, inclusive restaura-se a vigência de uma norma que ele revogou. É o chamado efeito repristinatório. A propósito, isso me foi perguntado na prova oral para promotor de justiça em Rondônia. Era um examinador do Ministério Público de Goiás. Me lembro bem que ele quis saber bastante sobre efeito repristinatório. Portanto, vamos aprofundar. Pode ser que essa informação seja útil para você também. O que é que deve ser feito se esse efeito repristinatório é indesejado? Pode ser que a lei inconstitucional seja ruim, mas ela tenha revogado uma lei péssima. Pode ser que a lei revogada pela inconstitucional seja pior do que ela. Ruim com ela, pior sem ela. O que é que se faz, então, nesse caso? Nesse caso, o Supremo Tribunal Federal tem exigido que o proponente da ação argua a inconstitucionalidade das duas. Em caso de efeito repristinatório indesejado, eu não falei repristinação, eu falei efeito repristinatório. O proponente da ação deve arguir sucessivamente no pedido a inconstitucionalidade das duas. Pois bem, antes de discorrer mais sobre a modulação de efeitos e os efeitos vinculantes, vamos à pergunta dos nossos telespectadores. Leis de efeitos concretos podem ser objeto de ação direta de inconstitucionalidade? Rodrigo Fernando Barroso, um abraço para você, obrigado por abrilhantar o nosso programa. Responda à pergunta do Rodrigo. Como regra, o Supremo Tribunal Federal não aceitava ação direta de inconstitucionalidade contra a lei de efeitos concretos. Isso acontecia muito em leis orçamentárias. Tá? Recentemente, o Supremo Tribunal Federal mudou, Rodrigo, o seu posicionamento. A partir de agora, qualquer lei pode ser objeto de ação direta de inconstitucionalidade. Tá? Você só vai aquilatar a densidade normativa de ato normativo. Mas lei de efeito concreto ou não, ela pode ser sempre atacada por ação direta de inconstitucionalidade, desde que ela seja contemporânea à Constituição, estadual ou federal. Tá? Pois bem, estávamos a investigar os efeitos da ação direta de inconstitucionalidade. E eu falei que esses efeitos são, como regra ex tunc, mas podem ser modulados para ex nunc. Eu quero só fazer uma observação da jurisprudência do STF. O Supremo tem entendido que se a sessão acabar, não é possível modular depois. Repare bem. É como se o julgamento fosse binário ou bifásico. Primeiro decide-se se haverá modulação. Perdão, primeiro decide-se a ação e depois decide-se se haverá ou não modulação. Se o Supremo Tribunal Federal decide, eu vou dizer o mérito, né, da ação direta de inconstitucionalidade, mas não decide se vai modular ou se não tem quórum de 2/3 para modular, esse quórum não é atingido, a sessão é encerrada, ele não pode depois reabrir para rediscutir a possibilidade de modulação. Opera-se a preclusão, tá bom? Jurisprudência recente do STF. É bom que você anote isso. Pois bem, então o Supremo vai poder modular por razões de segurança jurídica. Exemplos não faltam, tá? Exemplos não faltam. Eu me lembro que a Constituição do Estado do Acre, ela estabilizou servidores públicos que não ingressaram por meio do concurso público e que entraram no serviço público ainda na década de 90. O ato das disposições constitucionais transitórias da nossa Constituição permite que quem estava há 5 anos ininterruptos no serviço público antes da Constituição pode estabilizar-se. Então, na prática, quem
em 5 de outubro de 1983, já estava no serviço público, de maneira ininterrupta, mesmo sem concurso, é estabilizado pela Constituição de 88. O problema é que a Constituição acriana estabilizou pessoas que entraram até na década de 90. Foi o que o Supremo Tribunal Federal fez. Declarou a inconstitucionalidade da Constituição acriana. Lamentavelmente, essa decisão retiraria do serviço público centenas de milhares de servidores. Isso poderia ferir até o princípio da continuidade do serviço público. Isso poderia fazer você chegar em um hospital e não ter gente para te atender. O Supremo, de maneira muito sábia, fixou um prazo, que agora eu não me recordo se foram 12 ou 24 meses, para que essa situação seja regularizada. Ou seja, concursos fossem feitos. Perceba que razões de segurança jurídica exigem, reclamam, a modulação dos efeitos da decisão do STF. Tá bom? Eu dou esses exemplos porque eu sei que são os exemplos que ficam nos porões da sua memória. Uma aula boa tem que ser enriquecida com exemplos. Não adianta aqui a gente ficar repetindo essas sistematizações sem ilustrar para você que está em casa. Pois bem, chegou o momento da gente falar dos efeitos vinculantes. Efeito vinculante em ação direta de inconstitucionalidade significa dizer que os demais órgãos do Poder Judiciário, os demais, grifa essa palavra, isso foi perguntado numa prova da magistratura do Estado do Ceará. Não são os órgãos do Judiciário, são os demais órgãos do Poder Judiciário devem cumprir a decisão do STF, além da administração pública municipal, estadual, distrital e federal. Eu não falei Poder Executivo, eu falei administração pública. Antes da emenda 45, eu me lembro que estava escrito Poder Executivo. Cuidado, é a administração pública. A administração pública existe nos três poderes. A administração pública, a doutrina administrativista nos ensina que ela pode ser concebida em sentido orgânico, formal ou subjetivo, que é quem é a administração pública, é o poder público, e em sentido funcional, material ou objetivo, a função administrativa. E a função administrativa está no legislativo, no executivo, no judiciário e até no Ministério Público. Então, mais uma vez, quem se vincula às decisões do STF? Os demais órgãos do Poder Judiciário e a administração pública municipal, estadual, distrital e federal. Quando eu digo os demais, parece muito claro que o STF não se vincula às suas próprias decisões. Essa assertiva é verídica em termos. Em termos. Deve ser concebida, como se diz, com um grano salis, com um pouco de sal. O que é que significa dizer que o STF não se vincula às suas próprias decisões? Significa dizer que no Brasil não se adota, pelo menos com rigor, o stare decisis horizontal, no sentido de que o STF não é obrigado a seguir suas próprias decisões. Ele pode mudar, ele pode cancelar uma súmula vinculante, ele pode alterar a feição do precedente, ele pode mudar de ideia. Cuidado. Faça uma observação no seu caderno. Principalmente depois do Código de Processo Civil de 2015, as decisões do plenário do STF vinculam as turmas e os juízos monocráticos. Anote isso. Então, tudo bem que o STF pode mudar de opinião, mas as turmas do STF devem respeitar os precedentes do pleno e os juízos monocráticos, ou seja, aquelas liminares que às vezes são proferidas pelo relator para depois serem referendadas pelo pleno, os juízos monocráticos também devem harmonia às decisões do plenário. Então, o STF vincula-se às suas próprias decisões quando se tratar de órgãos colegiados e de juízos monocráticos. Agora, realmente o plenário não deve observância absoluta, cogente, aos seus próprios precedentes. Ele pode mudar de ideia. Pois bem, já examinamos os efeitos vinculantes no âmbito do Poder Judiciário, tá? Mas e no âmbito do Poder Executivo e Legislativo? Perceba, eu falei que eles vinculam os demais órgãos do Judiciário e a administração pública.
Se eu digo administração pública, fica muito claro que o poder legislativo não se vincula às decisões do STF, vírgula, na sua função típica de legislar. Anote isso. O poder legislativo não está vinculado às decisões do STF na sua função típica de legislar. Na de fiscalizar, sim. E nas suas funções atípicas administrativas, sim. A administração pública do Poder Legislativo vincula-se aos precedentes do STF. Por exemplo, eu me lembro que o ex-presidente da Câmara, Severino Cavalcante, ele costumava dizer, quando se discutia nepotismo, que cargo de confiança era para quem ele confiava. E ele não confiava em ninguém mais do que o próprio filho, então o cargo de confiança ia para o filho dele. Ele está certo? Está. De fato, ele confia. O problema é que confiar é necessário, mas não é suficiente. Além de confiar, tem que ser algo republicano. E não é muito republicano você transformar a coisa pública em uma, digamos assim, extensão da sua casa. Será que a súmula vinculante do Supremo, que veda o nepotismo, atinge o poder legislativo na administração pública? É possível o nepotismo ser praticado no Poder Legislativo? Não é. Nesse ponto, vinculou. Mas é claro que o Poder Legislativo não se vincula aos efeitos vinculantes quanto à sua função legiferante, de elaborar leis. Entende-se que o Poder Legislativo pode editar uma lei com idêntico teor àquela que foi declarada inconstitucional pelo Supremo no dia seguinte, se lhe aprouver. Só que tem um detalhe. Se isso for feito, você vai inverter a presunção. Essa lei vai nascer presumivelmente inconstitucional. É a chamada lei in your face da jurisprudência do STF. Essa lei vai nascer presumivelmente inconstitucional. Segundo os estudos desenvolvidos na USP por Conrado Ubner, ou no IDP por Sérgio Antônio Ferreira Vito, o Supremo ele não dá a última palavra, o Supremo ele dá a última palavra provisória. No sentido de que, quando ele diz que uma lei é inconstitucional, o Poder Legislativo pode praticar uma reação legislativa. Ele pode dialogar com o Supremo, apresentar novos argumentos. E o Supremo, à vista da nova lei, dos novos argumentos, ele pode se retratar. Ele pode mudar de opinião. A ideia aqui é de diálogo entre instituições que deixam uma posição adversarial para uma posição dialógica. É por isso que se fala em teoria dos diálogos institucionais. As instituições dialogam entre si. Isso acontece, por exemplo, entre cortes de países diferentes, né? É possível falar em diálogos interjurisdicionais, como, por exemplo, no caso Gomes Lund, em que a Corte Interamericana de Direitos Humanos dialogou, de certa forma, com o Supremo Tribunal Federal quando se referiu à lei de anistia. O Supremo entendeu que foi recepcionada, a Corte Interamericana entendeu que não. Isso é um diálogo e o Supremo pode rever sua posição. O que eu quero demonstrar com isso é que aquela concepção de que a última palavra é do poder judiciário, concepção até juristocrata, e a concepção oposta de autores como Jeremy Waldron, de que a última palavra seria do poder legislativo, são concepções que estão começando a ficar obsoletas. É assim que se recomenda a pronúncia, obsoleta e não obsoleta. Perceba, autores como Ronald Dworkin acham que a última palavra é do judiciário. Autores como Jeremy Waldron acham que a última palavra seria do legislativo. Mas existe um meio termo. Existe um terceiro caminho, que é o caminho dos diálogos institucionais. Um caminho em que a última palavra não é de nenhum deles, porque eles conversam. Eles não encerram esse diálogo. Para que fique bem claro, se a reação legislativa for feita por meio de uma lei, essa lei é presumivelmente inconstitucional. Mas se a reação legislativa for feita por uma emenda, você altera o parâmetro. Nesse caso, o Poder Judiciário tem que ver com mais deferência essa reação,
a menos que elas firam cláusulas pétreas. No MP Goiás perguntaram isso. Qual a diferença de reação legislativa feita por lei e por emenda? A diferença é que quando você reage por uma lei, ela é presumivelmente inconstitucional. Quando você reage por uma emenda à Constituição, como aquela que quebrou a verticalização, ela não é presumivelmente inconstitucional, a menos que ela tenha ferido cláusulas pétreas. Tá bom? Vamos para mais uma pergunta dos nossos telespectadores. O poder legislativo está vinculado às decisões do STF proferidas em uma ação direta de inconstitucionalidade? Um abraço para Karen Santin, que tem cara de juíza. Obrigado pela sua participação, Karen. Responda a sua pergunta. O poder legislativo não se vincula na sua função típica de legislar, mas vincula-se na sua função atípica de administrar e até na sua função típica de fiscalizar. Tá bom? Por exemplo, o entendimento do Supremo Tribunal Federal sobre tribunais de contas, ele tem que ser observado. Não estou afirmando que os tribunais de contas integram o poder legislativo. Essa posição é minoritária. Tá bom? Obrigado pela sua participação. Bom, com isso, nós já enfrentamos a teoria dos diálogos institucionais, já enfrentamos a questão dos efeitos na ação direta de inconstitucionalidade. Antes de encerrar o nosso tema da ação direta de inconstitucionalidade, eu queria fazer duas últimas digressões. É possível ingressar com ação direta de inconstitucionalidade contra súmulas vinculantes? Essa pergunta já gerou muita perplexidade na comunidade jurídica. E eu vou direto ao ponto. Do ponto de vista material, não é possível uma ação direta de inconstitucionalidade contra súmula vinculante. Porque o texto da súmula vinculante foi escrito com a pena do STF, que é o guardião da Constituição. Então, milita em favor do texto de uma súmula vinculante, de um verbete vinculante, uma presunção iure et de iure absoluta de acerto, de correção. Nem que o Supremo se equivoque, mas a verdade é que cabe a ele, como guardião da Constituição, dizer como ela deve ser interpretada, claro, naquela corrente mais tradicional. Então, o texto de uma súmula vinculante não pode ser atacado porque foi feita, foi elaborada, foi redigida pelo próprio STF. Mas e quanto às formalidades? Uma súmula vinculante requer 2/3 para ser aprovada. Decisões reiteradas. Aquela das algemas, por exemplo, não teve decisões tão reiteradas. Seria possível uma ação direta de inconstitucionalidade? Resposta, não. Tá? Procedimento adequado será o cancelamento. Em edições mais antigas e alguns manuais de direito constitucional, por volta de 2009, você encontra nos principais cursos de direito algumas obras que defendiam que era possível. Mas a verdade é que não é possível ingressar com a DIN contra súmula vinculante. Aliás, nem com a DPF. E uma última digressão, e aqui eu me refiro à perda do objeto nas ações diretas de inconstitucionalidade. A revogação da lei do objeto implica a extinção da ADIM por perda de objeto superveniente? Resposta. Como regra, sim. Como regra, sim. Mas excepcionalmente, não. Quais são as exceções a essa regra da ação direta de inconstitucionalidade? Quais são as situações em que, apesar de revogado o objeto, a ação não perde o seu objeto? Quais são as situações em que, apesar de revogada a lei que se ataca, a ação direta de inconstitucionalidade não perde o seu objeto, não é julgada extinta por perda do objeto? Pode ser que a administração fazendária, a administração pública, o poder público, ele elabore uma lei inconstitucional sabidamente, e no momento em que uma ação direta de inconstitucionalidade é ajuizada, eles revogam essa lei. Para impedir os efeitos ex tunc, retroativos e erga omnes. Isso é uma fraude. O Supremo Tribunal Federal percebeu isso. Percebeu essa fraude. E ele asseverou, diante de fraude, diante de situações sabidamente maliciosas, ardis, para subtrair da apreciação do Supremo a averiguação da constitucionalidade, nós vamos continuar julgando, mesmo que a lei tenha sido revogada, para dar efeitos retroativos.
e ajudar todas as pessoas. No mesmo espírito, trilhando esse mesmo espírito, o Supremo Tribunal Federal, de maneira extremamente recente, no ano de 2016, me parece, ele asseverou que não perderá o objeto a ação direta de inconstitucionalidade quando a lei é revogada, mas o seu conteúdo, na essência, é reproduzido em uma norma posterior. Isso é muito comum com planos de cargos e carreira de servidores. A ação direta de inconstitucionalidade ataca um plano de cargos e carreiras, ele é revogado para que a ADIN seja jogada no lixo, mas ele é substituído por outro quase idêntico. Quase idêntico. Nesses casos, você tem mais uma vez uma burla, uma tentativa de fraude, de modo que o Supremo Tribunal Federal entendeu que, apesar da revogação, a ação direta de inconstitucionalidade vai continuar tramitando. É importante dizer que isso acontece também em medidas provisórias, segundo a jurisprudência do STF, também recente, de 2016. Quando a medida provisória é convertida em lei, a ação direta de inconstitucionalidade deve continuar, tá bom? E, por fim, uma última exceção, segundo a jurisprudência do STF, a ação direta de inconstitucionalidade não vai perder o objeto quando, apesar de revogada a lei, o Supremo Tribunal Federal não foi cientificado disso. Então, por exemplo, eu já vi isso acontecer na prática. Eu trabalhei na comissão sistematização de uma assembleia para atualizar uma Constituição Estadual e eu me lembro que vários diplomas daquela assembleia já haviam sido revogados e o Supremo não tinha ficado sabendo disso. Tem que ser expedido um ofício para informar. Não há um sistema integrado. Pelo menos na época, você tinha que expedir um ofício para dizer, olha, essa lei já foi revogada, para que o Supremo não trabalhe inutilmente. Então, se o Supremo não for avisado de que a lei foi revogada, ela foi revogada e o Supremo não sabia. Como uma vez eu cheguei a um tribunal do júri e o réu estava morto, e a gente só foi descobrir isso na hora. A culpa não foi minha. Então, se o Supremo Tribunal Federal não ficar sabendo disso e ele julgar, o STF entende que, nesse caso, já era, precluiu, não interessa se a lei foi revogada. O julgamento vai ser válido, tá bom? Com isso, meus caros, nós encerramos o tema da ação direta de inconstitucionalidade genérica e passamos ao estudo da inconstitucionalidade por omissão. Mas não sem antes ouvir uma última pergunta dos nossos telespectadores. Na interpretação constitucional, a última palavra é mesmo do STF. Obrigado, Marina. Obrigado pela sua indagação. Bem, ainda é o que prevalece. Se você analisar, Marina, a Lei 9882/99 da DPF, você vai ver que o legislador, de maneira muito deferente, parece entender que o Supremo é mesmo o responsável pela interpretação constitucional, por último, podemos assim dizer. A doutrina clássica também ratifica esse entendimento. Agora, como eu tive a oportunidade de falar na nossa aula, recentemente, a doutrina constitucionalista tem se ocupado de uma terceira via, que é a teoria dos diálogos institucionais. Há autores específicos que tentam tirar um pouco do judiciário esse poder de dar a última palavra. Tuchner, Jeremy Waldron, o próprio Peter Heberle, ele também entende que a última palavra não seria necessariamente de uma corte constitucional, tá bom? Mas tradicionalmente e majoritariamente é do STF. Modernamente já estão mudando esse dogma. A partir de agora, doravante, a gente passa a examinar o problema da inconstitucionalidade por omissão. E tem novidade para a gente ver. A nova lei do mandado de injunção, Lei 13.300 de 2016. Aliás, eu não vou dizer nova porque não existia a velha. Ela é a única lei do mandado de injunção até então. Então, vamos fazer essa análise. Em primeiro lugar, eu falei que é possível violar a Constituição por meio de uma ação. Mas também é possível violar a Constituição por meio de uma abstenção. Da mesma maneira que é possível matar alguém com uma conduta comissiva, mas é possível matar alguém com uma conduta omissiva.
A mãe que deliberadamente deixa de amamentar seu filho, ela matou por omissão. A Constituição, ela pode ser agredida por uma inércia, por uma mora, por uma abstenção, por uma inoperância, por um absenteísmo, por uma omissão. Trata-se de uma novidade da Constituição de 88. Não havia, anote isso, inconstitucionalidade por omissão no ordenamento brasileiro antes da Constituição de 1988. A Constituição de 88, nesse particular, foi influenciada pela Constituição portuguesa. Nós nos inspiramos no constitucionalismo português ao disciplinar a inconstitucionalidade por omissão. Meus caros, o artigo 5º, parágrafo 1º da Constituição, fala que as normas definidoras de direitos e garantias fundamentais têm aplicabilidade imediata. Mas isso não significa que todas são de eficácia plena, na classificação de José Afonso da Silva. Ou como diria Manuel Gonçalves Ferreira Filho, isso não altera a natureza das coisas. Eu quero dizer com isso que não é porque o artigo 5º, parágrafo 1º, diz que as normas definidoras de direitos e garantias fundamentais têm aplicação imediata, que na prática elas terão. Muitas vezes, a Constituição te dá um direito, mas ela condiciona a fruição desse direito à elaboração de uma lei que talvez nunca seja feita. A Constituição reconheceu o direito de greve dos servidores, mas ela diz que esse direito seria exercido nos limites e na forma da lei específica. Se essa lei específica não é feita, como de fato não foi, como é que você vai exercer esse direito de greve? A Constituição, ela diz que o trabalhador tem direito ao aviso prévio proporcional ao tempo de serviço, de pelo menos 30 dias. Então veja, se ele trabalhou um ano, ele tem 30 dias de aviso prévio. Mas e se ele trabalhou 30 anos? Qual vai ser o aviso prévio? Hoje nós temos lei. Mas até meados de 2009, 2011, não tínhamos. Como indicar o aviso prévio se não há lei para indicar essa proporcionalidade? Eu vou fazer uma tabela, uma regra de três? Estou me arvorando na condição de legislador. O que eu quero dizer para você que está em casa é que não raro a Constituição presenteou você com um direito, mas condicionou o desfrute desse direito a uma situação que não se verifica. Trata-se de uma inconstitucionalidade por omissão. É mais ou menos como se um pai generoso desse um carro de luxo para sua filha e dissesse: aqui estão as chaves, mas você só vai poder usar nos dias e nos horários que a sua mãe estipular. Ela tem o carro, ela tem as chaves, mas ela só pode fruir nos dias, nos horários e na forma estipulada pela mãe. A mãe deliberadamente silencia para obstaculizar a fruição do presente dado pelo pai. Pronto, num exemplo prático que eu elaborei para vocês, essa é a inconstitucionalidade por omissão. Onde se lê mãe, leia-se Congresso Nacional. Onde se lê pai, leia-se Constituinte. Onde se lê filha, entenda-se nós. O carro é o direito. Com isso, eu estou querendo demonstrar que é possível vulnerar a Constituição por meio de uma omissão intolerável constitucionalmente. Só a título de lembrança, José Afonso da Silva, disputando a cátedra de Direito Constitucional na USP, escreveu, na década de 70, uma monografia, Aplicabilidade das Normas Constitucionais. E ele classificou, categorizou as normas em basicamente três grupos: normas de eficácia plena, contida e limitada. A plena não tem problema nenhum, produz efeitos imediato e não é restringida. A contida não tem problema nenhum, produz efeitos de imediato, mas pode ser restringida por lei ou por outra norma da Constituição. É uma possibilidade, não é uma obrigatoriedade. Não gera problema nenhum também. O melhor exemplo é o artigo 5º, inciso 13. Agora, a terceira categoria gera problema, porque são normas que, enquanto não preenchidas no compartimento infraconstitucional,
não permitem a fruição do direito que elas abrigam. Essas normas, e somente elas, podem ser objeto de mandado de injunção no controle difuso, ou até mesmo de adim por omissão no controle concentrado. Qual é a diferença do mandado de injunção e da adim por omissão? Eu vou usar uma linguagem coloquial para que você consiga compreender. Na adim por omissão, o espírito é altruísta. O que se quer não é resolver o problema de um, mas de todos. Se a adim convencional procura extirpar a sujeira de uma piscina, a piscina é o ordenamento. Na adim genérica, você quer tirar aqueles corpos estranhos que estão poluindo a piscina. Essa é a adim genérica, em que você vai expungir, extirpar, invalidar aqueles corpos estranhos, aquelas leis inválidas. Na adim por omissão é o contrário. Imagine que o ordenamento é um muro cheio de buracos. O que se quer com a adim por omissão é tapar esses buracos. Usando uma linguagem jurídica, o que se quer é a rigidez do ordenamento jurídico, é a completude do ordenamento jurídico, é a regularização do ordenamento jurídico. É isso que se busca na adim por omissão. A adim por omissão, ela quer corrigir o ordenamento jurídico. O mandado de injunção, não. O mandado de injunção, ele quer resolver o problema do impetrante. Ele, portanto, é um remédio do controle difuso. Se na adim por omissão nós temos um espírito altruísta, no mandado de injunção, em apreço à didática e grosso modo, o espírito é egoísta. O que você quer é resolver um problema concreto do impetrante. Usando o exemplo do aviso prévio, na adim por omissão você quer corrigir as leis do país. Fazer com que elas sejam elaboradas. No mandado de injunção, não. Você quer o aviso prévio. Essa é a diferença básica entre os dois instrumentos. No nosso próximo bloco, nós damos continuidade à investigação da inconstitucionalidade por omissão e abordamos as demais ações de relevância para o estudo do controle de constitucionalidade. Foi um prazer, mais uma vez, estar com vocês. Eu aguardo vocês na nossa última aula. Ficou com dúvidas? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. Basta acessar o site tvjustiça.jus.br.